Cena: um templo sereno, com decoração simples, incensos suaves no ar e um grupo de crianças sentadas ao redor de Phri Nin Mataji. No centro, estão dispostos os instrumentos: Santoor, Shehnai, tabla e sarod. Phri Nin Mataji. Queridas crianças, hoje vamos aprender como a música e os instrumentos nos ajudam a limpar os chakras e acalmar a mente. Cada som vibra dentro de nós e nos conecta com nossa própria essência. Vamos explorar juntos? Sumukha, Mataji, como o Santoor trabalha no nosso corpo. Phri Nin Mataji. O Santoor ressoa com o Nabi Chakra, que nos ensina a generosidade e a dignidade real. Ele produz notas suaves em Mi, ajudando-nos a encontrar o equilíbrio e a harmonia. Quando ouvimos com atenção, sentimos a paz em nosso umbigo e essa nossa satisfação cresce no umbigo e satisfação. Ravi. E a raiz, o Muladhara? Qual instrumento ajuda esse chakra? Phri Nin Mataji. A inocência do Muladhara Chakra é nutrida pelo som do Shehnai e da tabla. Esses instrumentos nos conectam à terra, trazendo pureza e firmeza. As notas Endo fortalecem a nossa base espiritual e mantêm nosso coração leve. Rama e Phri Jesus? Como ele nos ajuda na meditação? Phri Nin Mataji. Phri Jesus trabalha no Agnya Chakra, localizado na testa. O som do sarod é uma chave para abrir esse centro. Quando ouvimos atentamente as notas em SI, sentimos uma brisa suave em nossa testa, limpando os pensamentos e permitindo que a energia divina flua através da fontanela. As crianças fecham os olhos por um momento, ouvindo as notas suaves do sarod, respirando fundo. Ekadanta. Como podemos sentir essa ressonância dentro de nós? Phri Nin Mataji. Quando meditamos com música, os sons reverberam no nosso ser. A ressonância faz com que cada chakra vibre em harmonia, dissolvendo os bloqueios e permitindo que sintamos a brisa fresca da consciência divina. Surya. Podemos tentar meditar agora? Phri Nin Mataji. Sim, queridos. Fechem os olhos, ouçam os sons e deixem que eles preencham vocês. Deixem que a melodia limpe os pensamentos e traga paz ao seu coração. As crianças entram em silêncio, absorvendo as vibrações. O templo se enche de serenidade e harmonia, enquanto os sons dos instrumentos fluem suavemente pelo espaço. Fim.